ハハハハ Olá, marombeiros Refinados, eu sou o Leandro Rocha e trago para vocês os atletas que vão participar da categoria 212 Libras da Muscle Contest São Paulo, valendo vaga para o Mr. Olímpia. Vai acontecer agora nesse final de semana. E eu vou deixar aqui o meu top 3 com quatro atletas, né? Que é pra gente não sair muito da tradição. E queria convidar você a se inscrever aqui no nosso canal, que até o final do mês eu acho que a gente consegue bater um milhão de inscritos. Falta pouquinho e o seu apoio é muito importante. Vamos começar falando aqui de. Ele, João Paz. O João Paz é um atleta master que conquistou seu Procard ano passado, ele vem de outra federação e ele vai fazer a estreia dele agora na NPC Pro League nessa competição o João é, ficou faltando aqui alguma atualização mais recente, alguma coisa datada, mas nós temos, nós temos essas imagens aqui que nos mostram que o cara faz o trampo de verdade se vier na pele desse jeito com certeza vai fazer sucesso e é um atleta que parece tem bastante experiência e acha que não vai falhar agora nessa estreia da, da categoria 212 na Pro League, né, João? E aqui nós temos o irmão Christian Gomes, ele que participou no passado da Massou Contest Brasil na Expo Super Show. E eu acho que foi em quinto lugar, não tenho certeza. Se você se lembra, pode deixar aqui nos comentários. O Christian tem uma linha muito boa mesmo, impressionante a linha do cara, cinturinha, bom quadríceps, bom braço, tudo. Falta um pouquinho mais de densidade e entrar um pouco mais na pele aqui, na minha opinião. E aqui nós temos Drey Pereira. Drey Pereira, que eu acho que pode sim estar disputando a terceira ou quarta colocação. É isso mesmo, já entramos aqui no nosso top 3 de quatro atletas. O Drey, ele é um atleta com uma estrutura muito grande, cara. Tem muito espaço para encher aqui. Ele tá fazendo um trabalho com o Fabrício já há um ano e quatro meses, mais ou menos, apresentou uma evolução sensacional. E aqui nessas imagens. Aparentemente, segundo a postagem do próprio Pacho, ele está com 86 quilos. Isso quer dizer muito, porque ele tem ainda uma margem de 10 quilos para crescer, para ficar o maior possível que a categoria permite. Então, nós temos, nós estamos assistindo aqui o início de uma carreira muito vitoriosa na, na categoria 212 livros, porque a margem de crescimento que o Drake Pereira tem nesse momento é grande pra caramba. Imagina você poder botar mais 10 quilos nesse shape e apresentar um negócio. Assustador, mas ele já tá na condição. Né? Vamos ver o Dre posando de costas. Ele já tá na condição. A dorsal melhorou muito. Não era um ponto forte dele no passado. Eu já assisti ele competindo na, na Expo Super Show. E cara, tá muito bom. Parabéns pelo trabalho de vocês, viu? Outro mano que tá disputando aqui com o Dre a terceira e a quarta colocação é o Eli Fibrado. E quando o cara tem Fibrado no nome. É de assustar, porque esse cara aqui é de assustar, cara. Olha as proporções do Eli. Bicho, quadríceps tá assim, estralando com toda a força. Fibra no deltoide, fibra no peito, fibra no abdômen, fibra no, no antebraço, fibra no tibial anterior. Pelo amor de Deus, cara. O cara tá assim. Tá de assustar, cara. Ele tem algumas atualizações muito legais, que nem essa daqui. Olha o jeito que o cara tá. Pelo amor de Deus, parabéns, viu? Ele aqui é um shape que sempre impressiona quando tá no palco, a condição é incrível e a categoria 212 libras, ela é conhecida por trazer atletas sempre muito secos, porque os caras têm que bater o peso. Então eles acabam aproveitando o máximo possível, né, da, da do limite da categoria para entrar o mais seco que tem. Diferente da open, que muitas vezes os caras preferem entrar maior, mas, é, preferem entrar maiores do que tão secos. E acaba dando merda, né? Como a gente vê muitas vezes. E a 212 é muito competitiva e, cara. É isso aqui. Quem estiver em São Paulo nesse final de semana vai se assustar. Temos aqui Gustavo Bico, que é apaixonado pelo bonezinho preto da Horsepower Pro, com 10% de desconto no cupom OST10. Cinturão de treino não é esse cinto seu de neoprene com espuma, essa coisa pet que você usa para treinar. Strep por 60 pila, 10% no cupom. E aqui nós temos também. To Go Bag Horse Power Pro vermelhinha, a minha próxima aquisição. Isso aqui vai me dar um jeitaço. Isso aqui vai transformar o meu shape. E se você também quer isso, acessa o link que eu deixei aqui na descrição. Todo o site da Horse Power Pro com 10% cupom OST10. Agora sim, Gustavo Bico, esse aqui. Na minha opinião, é um dos shapes mais perigosos do Brasil, da categoria 212, da Open, do que será que ele quiser competir? Por quê? Eu acabei de assistir o Bico vencendo o Procard dele no Arnold Classic Brasil. No dia seguinte, ele competiu na categoria Open Bodybuilding Building ao lado dos gigantes e ele não ficou pequeno do lado dos caras. Foi muito impressionante assistir o Bico ali. O shape dele é completíssimo, não tem nenhum ponto fraco. Shape do ca... Cara, é shape de profissional já. A única coisa que eu acho que separa o bico da, do primeiro lugar, que provavelmente vai ser do Felipe Moraes, é a condição. Por quê? Eu acho que ele ainda tem margem para puxar um pouquinho o condicionamento, aprofundar esses cortes e trazer um shape mais agressivo para o palco. Só isso. O resto do shape do cara, não há nada a dizer. E vai dar um baita combate agora com o Felipe Moraes, que tá aqui, né? Na verdade, eu peguei as imagens mais recentes aqui do Old School Maromba News. Cara, o Moraes, ele tá pronto... Ele nasceu pronto, né? <laughs> que piada idiota, mas o Moraes, ele tá pronto pelo menos uns 30 dias, já que ele tá nessa fibra aqui. É, o shape também é super completo e, cara, a condição que ele entra no palco é um negócio assim que é, é grotesco. Você olha e você fala, oh! você não, não é legal. Você fala, meu Deus do é céu, pra que tudo isso? É muito impressionante. Isso aqui é atleta profissional, old school de verdade, tá? Quem tiver agora em São Paulo vai poder apreciar este trabalho aqui. Porque aqui é um puta trabalho, cara. O Moraes, ele hoje é o melhor 2 x dois do Brasil. Hoje, atualmente, calma, Correietes, tá? Não fica aqui enchendo o meu saco, não. Mas hoje é o melhor atleta do Brasil. Ele ficou com a oitava colocação no último Mister Olímpia. E nesse ano... Cara, muito provavelmente ele deve ganhar a vaga agora nesse próximo final de semana, fazer uma preparação calma até o Mister Olímpia e eu tô contando já assim, vou fazer já a minha previsão. Tô contando com o top 5 pro Moraes no Olímpia esse ano, sim. E vai se consagrar mais uma vez o melhor 2-1-2 do Brasil. Boa sorte pra todos os outros atletas, porque o cara é muito brabo. Ele tá numa crescente foda e ele nunca falha. Você nunca vai ver o Moraes fora de condição, nem off-season. É isso, meus amigos marombeiros refinados. Entra aqui na descrição do vídeo, tem vários links legais para você gastar o seu rico dinheirinho utilizando o cupom host 10 Obrigado por ter assistido este vídeo, fiquem com a gente até o próximo!